إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أنه هو المتفرد في الألوهية فإذا قضى فلا راد لقضائه وإذا حكم فلا معقب لحكمه يقف الإنسان على بابه ويلوذ برحاله وإذا نظر حواليه وجد نفسه مجردا من كل وسائل الخلاق وأسباب النشر وإذا طرق أبواب البشر وجدها منصدا وهنا لا باب يطرقه ولا ملجأ يلجأ إليه أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمي الذي علم المتعلمين واليتيم الذي باث العمل في قلوب اليائسين والفقير الذي قاد سفينة هذه البشرية في محيط هذه الحياة إلى شاطئ الله رب العالمين يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أما بعد عباد الله يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين صدق الله العظيم ويقول صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر Prezados irmãos, depois de louvar Allah subhanahu wa ta'ala e mandar bênçãos ao nosso querido profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inshallah subhanahu wa ta'ala, num intervalo curto, vamos nos recordar da propriedade do muçulmano, tal como o Islã espelha e o Sunna de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E as características que caracterizam um muçulmano são várias. Hoje, inshallah subhanahu wa ta'ala, vamos falar de três características que devemos lutar para a gente estar dentro destas, ou melhor, as características fazerem parte de nós. A primeira, annahu la yatakabba, ay min shakhsiyati al-muslim al-haq الواي الذي يعني ما يريد ويعرف لماذا خلق أنه لا يتكبر ومن شخصيته أنه كذلك متواضع المسلم الحق من شخصيته كما يسوغه القرآن والسنة
أنه متواضع كما أنه من شخصيته لا يسخر من أحد. المسلم الحق الذي قال لا إله إلا الله محمد رسول الله ويبتغ بذلك مرضات الله ونجاة من النار والفوز بالجنان أنه لا يسخر أحد أنه لا يسخر أحدا. هذا أم هذه من شخصية المسلم؟ Vamos falar exatamente três características, simplesmente três características que devem se espelhar no muçulmano, tal como o Corão e o Sunna de Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nos ensina. De princípio, vamos falar do Sunna de Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, porque a partir do Sunna é que vamos compreender o Corão de Allah subhanahu wa ta'ala. للأسف الشديد وإن كان هناك من يقول أن لمحمد صلى الله عليه وسلم ليس له سنة ونعوذ بالله من ذلك والحقيقة إنه لمحمد سنة حسنة فعلينا أن نتبعها. مسلمان إلي ننتبه سير أرقيوز مسلمان ننتبه سير أرقيوز إبرو يبيتو no Coran, assim como é condenado no Sunna de Muhammad sallallahu alaihi wasallam. É por nós sabido que cada quer entrar no Jannah. Gente está aqui porque queremos o Jannah, o paraíso de Allah subhanahu wa ta'ala. Então escutem, o que é o Jannah de Allah? Para quem foi feito o Jannah de Allah? Allah subhanahu wa ta'ala está a falar expressamente no Coran, tilka darul akhirah. أي تلك الجنة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض جعلناها تلك الجنة للذين لا يريدون علوا أي لا يتكبرون في الناس. إيش هو الجنة؟ كي todos nós queremos. Saibamos que o Jannah foi feito simplesmente para aqueles que não se orgulham. Então, se alguém quer o Jannah, deixe o orgulho de lado. Se alguém quer o Jannah de Allah, Allah sim fez o Jannah. Inna al-Jannata haqq. O Jannah é verdade. Mas este Jannah é para as pessoas que não querem orgulho. Aqueles que não se elevam na face da terra. As pessoas que não se elevam, não se auto-intitulam em alguma coisa. Por qualquer motivo. Pode ser se orgulhar porque a pessoa é bonita, em detrimento de outra pessoa, ou então a pessoa pode se orgulhar porque Allah lhe deu uma riqueza que o outro não tem, ou a pessoa pode se orgulhar porque Allah lhe deu um pouco do conhecimento. Qualquer seja o motivo que lhe leva a se orgulhar, saiba que o orgulho é único e é proibido. Se você quer o Jannah, então deixe o orgulho de lado. É assim que o Quran disse que o Jannah que a gente almeja, aquele Jannah que sempre a gente fala que queremos o Jannah não foi feito para pessoas orgulhosas. Por isso mesmo, é indispensável, dentre as características de um muçulmano, aquele que quer o Jannah não deve ser orgulhoso. E Allah subhanahu wa ta'ala, em detalhe, deste comportamento de orgulho, falou das suas manifestações proibindo que nós, muçulmanos, não deve estar em nós. Quanto no Surat Luqman, no conselho ao filho, ele dizia: وَلَا تَصَارْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرْحَ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. São formas de manifestar orgulho. La tasar khadaka linnas. Quando você fala com as pessoas, não pode dar costas. Você fala com alguém, fale com ela frontalmente. Educação do Coran. Allah está a nos ensinar. Você fala com alguém, não importa a idade. Não importa o nível social.
Não importa a capacidade financeira, repare frente, fale com ele frontalmente. Não lhe ter costas, é expressamente proibido. É um sinal de orgulho. Wala tamshi fil ardi marha. Não se vangloria ao andar. Não levante o seu colo no sentido que você é aquilo que é. Isso é proibido no Islã. O muçulmano não deve se comportar assim. E só para mais enfatizar de que o Jannah é expressamente proibido para todo tipo de orgulhoso, sallallahu alaihi wa sallam disse num hadith que narra Muslim: La yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Não entrará no Jannah o indivíduo que existir dentro do seu coração uma partícula tamanho do átomo no seu coração de orgulho. Estamos a falar de átomo. Para as pessoas que estudaram, já estão a verificar a gravidade do assunto de orgulho. Ao tamanho de átomo não é aceito no muçulmano. E nós já não seria átomo, nem substância que existe em nós, seria mesmo corpo de orgulho dentro dos nossos corações. Aquilo que temos já não é átomo, não é tão pequeno ao ponto de não se notar. É grande, é o corpo todo que está dentro do nosso coração de orgulho. Allah está a proibir a átomo. Avaliemos o tipo de orgulho que cada um tem e verifique o perigo que está a correr a esta pessoa. Não entrará no Jannah. Isto quem está a dizer é Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. وما أدراك ما محمد رسول الله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Quem está a nos falar é o nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, o nosso professor, aquele que é o nosso guião, que a partir dele vamos ao Jannah. Ele está a dizer: La yadkhulul Jannah. La yadkhulu al-jannah, não entrará no Jannah. Man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Aquela pessoa que no seu coração existir um orgulho a tamanho de um átomo. E eu dizia, o orgulho que temos está acima disso. Cada um deve se verificar, porque queremos o Jannah. E os sahabas, quando viram esta afirmação do profeta sallallahu alaihi wa sallam, a preocupação aumentou, porque na verdade eles queriam o Jannah. Eles foram questionar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Faqala rajulun, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbahu hasanan wa naluhu hasanatan. Mas ya Rasulallah, a pessoa gosta de ter uma roupa bonita, vestir-se bem, estar asseado, ter chinelos bons, sapatos excelentes. Em outras palavras, será que vestir bem a Rasulallah faz parte de orgulho? Será que ter bons sapatos faz parte de orgulho a Rasulallah? Em outras palavras, o Rabi estava a questionar isso. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa huwa yujibu an rajul. Qala: Inna Allah jamilun yuhibbul jamala. O profeta respondeu: na verdade, Allah subhanahu wa ta'ala é bonito, gosta de beleza. Allah é bonito, gosta de beleza. Em outras palavras, vestir bem, oh meu companheiro, não faz parte de orgulho. Ter melhor sapato não faz parte de orgulho. Então, o que é orgulho? E ele foi explicando o orgulho: al-kibru patru al-haq wa qamtu in-nas. Orgulho é você menosprezar, tapar a verdade.
dar costa à verdade quando se fala. Desmentir a verdade, a saber que é verdade. Só porque você não pode assumir, porque vai se envergonhar. Este aqui é orgulho. Estamos a falar que o hack é esse. E só porque você não pode dizer que sim, se eu falar que sim, epa, vou baixar. Então isto é que é orgulho. Isto é que é orgulho. Isso que lhe proíbe você aceitar a verdade, sabendo que é verdade, porque tem vergonha, ou então as pessoas não podem dizer que eu não sei. Isto é que é orgulho. É assim que sallallahu alaihi wa sallam define os orgulhos. Em seguida, sallallahu alaihi wa sallam disse: wa ghamtu innas. Ver as pessoas mesquinhas, você se sentir mais alto, subir nas cabeças das outras pessoas. Isso sim é orgulho. Onde você está, sempre se sentir o melhor. Isso sim é orgulho. Você se ver como um excelente no meio de muitos. E o pior disso é você lhe piorar até chegar no ibadah. Sentir-se que você é o melhor adorador. Até chegar na fé, sentir que você é o melhor crente. Este é o ponto máximo do seu orgulho. E tudo isso é proibido. Não é de características do muçulmano. Muçulmano não deve ser orgulhoso. O amma annahu mutawadhi'un haqqan al-muslimu al-haqq fa'alayhi an yakuna mutawadhi'an. Um muçulmano verdadeiro deve ser uma pessoa humilde, o contrário de orgulho. Essa característica deve estar dentro de si, ser uma pessoa humilde. E humilde, uma pessoa humilde não é covarde. Humildade não é cobardia. Ser humilde é outra coisa. Ser cobarde é outra coisa. São coisas diferentes. E o Islã pede que o muçulmano seja humilde. É assim, sallallahu alaihi wa sallam incentiva nesta tarefa de sermos humildes. Num hadith que narra o muslimo também, disse: ma tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Ma tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Ninguém vai se humilhar por causa de Allah, ninguém será humilde lillah, a não ser que Allah lhe eleve. Se você se humilhar lillah, Allah vai lhe elevar. Atenção, hadith está claro. Lillah. Mas nós aceitamos ajoelharmos, nos humilhar no assunto do dunya. Mas lillah, gente não sabe e não quer. Você se humilhar lillah, Allah lhe eleva. Quer dizer, o contrário é verdade. Se você se vangloriar, Allah lhe baixa. Porque al-izzu lillah. Ele que é al-aziz. Allah. Então, se você quer competir com Allah, esta categoria, você também ser aziz, por onde está, saiba que isto vai lhe levar no Jannah. Vai lhe levar ao castigo. Porque sallallahu alaihi wa sallam disse: inna Allah auha ilayya antawadhau. Allah está ordenado, revelou para Muhammad sallallahu alaihi wa sallam para nos informar em sermos humildes. Inna Allah auha ilayya antawadhau. Allah revelou para mim para que sejais humildes.
muçulmano deve ser humilde. E humildade é indispensável. Allah revelou para Muhammad sallallahu alaihi wa sallam para informar os muçulmanos antawadau para si, para serem humildes. Qual é a vantagem? Por que se humilhar? Por que você ser uma pessoa humilde? Tem vantagens. Allah, melhor profeta sallallahu alaihi wa sallam, falando que Allah lhe revelou, disse: Hatta yafkhar, hatta la yafkhar ahadun ala ahadin. De maneiras que ninguém vai se sentir melhor em detrimento do outro. De maneira que ninguém menospreze o outro. Porque na medida que você sente-se que é melhor, automaticamente você estará a desprezar alguém, a menosprezar alguém. E num lugar onde há alguém que se sente melhor, o outro se sente inferior, a pessoa que se sente inferiorizada se afasta da pessoa que se sente melhor. Automaticamente surge contrariedade do versículo de Allah que disse: Etassimu bihablillahi jamiyan wa la tafarraqu. Quanto você se vangloria, quanto você se eleva, automaticamente alguém que você diz que você é inferior, e a pessoa que você diz que é inferior, ele se afastará de você e você se afastará dele. Chegamos a um termo onde a separação vai se notar. E é proibido a separação dos muçulmanos. É recomendável a união dos muçulmanos. É assim que o Islã nos ensina. Vamos nos ser humildes de maneira ninguém se vangloriar acima do outro. De maneira ninguém se orgulhar, se sentir melhor em detrimento do outro. Não importa as razões que vão lhe fazer você se sentir melhor. E se isso acontecer, não existir orgulho, os muçulmanos serem humildes, estaremos unidos, porque ninguém gosta de ser menosprezado. Hoje, os muçulmanos estão separados, divididos, por causa desta doença. Cada um por onde está se sente melhor. Cada um por onde está se sente superior ao outro. Isto é proibido. É isso que nos enfraqueceu. É isso que nos enfraqueceu. De maneira que cada um pode vir falar do Islã como ele quer. Usar o Islã, fazer os mantos dele. Porque os muçulmanos estão desunidos. A razão, orgulho. Cada um se sente superior naquilo que ele é. E cada um por onde está, está satisfeito. E olha o outro como o outro está perdido. Isto é um dos resultados de orgulho e falta de humildade no Islã. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطان وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Última característica para hoje do muçulmano é de que ele la yaskharu min ahadin. Al muslimu al haq la yaskharu an ahadin. Ele não menospreza ninguém. Muçulmano não menospreza ninguém. Porque leva orientação divina, orientação de Allah, que proíbe este ato. O Islam proíbe você falar mal, menosprezar uma outra pessoa.
Por isso Allah subhanahu wa ta'ala está a dizer no Surat al-Hujurat, versículo 11, onde Allah subhanahu wa ta'ala disse: Ya ayyuhan ladhina amanu. E o chamamento veio para os crentes. E todo crente deve estar atento para ouvir por que Allah está a chamar. Allah está a dizer: Ya ayyuhan ladhina amanu. É um chamamento. E Allah, quando chama, devemos estar atentos. O que Allah quer nos informar? Ya ayyuhan ladhina amanu. La yaskharu qawmun min qawmin. Asa an yakunu khayran minhum. ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن اي اسيك الله سبحانه وتعالى نجنسين القران اللي شاموش كرنت او فوش كرنت نينيوم povo deve zombar o outro povo nenhum povo deve zombar outro povo. Nenhuma pessoa deve zombar a outra pessoa. Por quê? Se eu sou melhor que ele, por que eu não vou falar que ele é fraco? Se eu sou mais forte que ele. Sim. Se você continua a zombar outras pessoas, deve ter essa pergunta. Por que ela vai me proibir? Eu ver um fraco, eu lhe falar que você é mais fraco que eu. Se eu sinto que ele é fraco, Allah está a proibir-se. E na verdade, se você continuar com essa situação, não é de admirar. Allah chamou crentes. Allah não disse: Ya ayyuhannas. Allah disse: Ya ayyuhalladhina amanu, ó vós crentes. Por isso, isto só pode compreender o crente. Tem que, afinal de contas, é proibido eu zombar, menosprezar o meu irmão. Só o crente é que vai ouvir. Porque, na verdade, o chamamento foi para o crente. Não foi para todos nós. Porque nem todos nós somos crentes. Ya ayyuhalladhina amanu. La yaskharu qawmun min qawm. Por quê? Asa an yakunu khayran minhum. Perante Allah. Isto lá diante de Allah. Um povo não pode zombar o outro povo. Porque pode ser que este zombado venha a ser o melhor que o povo zombante. Quem está a zombar? Wala nisa'un. An-nisa'i. Nem mulheres não devem zombar outras mulheres. Por quê? Porque é possível essas zombadas serem mais virtuosas, mais guiadas do que as pessoas que hoje se sentem melhores que as outras pessoas. Este é o que o Corão disse para ensinar o muçulmano que quer o Jannah de Allah subhanahu wa ta'ala. É assim que o Corão nos diz. E depois falou: Wala talmizu anfusakum, wala tanabazu bil alqab. Na medida em que você atribui nomes alguém muçulmano como você, automaticamente você está a fazer o mesmo. Porque afinal de contas, o muçulmano, o crente, é a única pessoa perante Allah. E tem prudência Allah dizer anfusakum. Numa que quanto você faz para outro, está a fazer para ti. Porque nós todos somos como se fosse um único corpo. Então, o que você faz para seu irmão, se você atribui um nome ao seu irmão, se você insulta seu irmão, automaticamente você está a se insultar. E não podem se dar em títulos
Allah está a proibir. Wala tanabazu bil alqab. Se atribuírem títulos. E hoje estamos cheios de títulos. Esquecemos que o nosso pai Ibrahim Samana Muslimi. Esquecemos que o nosso pai Ibrahim nos chamou de muçulmanos. Estamos cheios de nomes. E isto é proibido. É proibido. Está a ver o teu irmão, fulano é fulano. Você é fulano. Você é seu fulano. Isto é proibido. Isto é o pão de cada dia. Esta situação de alguém sair aí a chamar pessoas pelos nomes que os donos não gostam, é o pão de cada dia. Chamar um muçulmano de kafir é proibido. Ele já é muçulmano. Não é você que vai dizer que ele é kafir. São muitos nomes que andam por aí, que nós atribuímos aos nossos irmãos muçulmanos. Estou a dizer, Allah que está a proibir. Se alguém não aceita, aceite. Saiba que não aceita o que Allah disse que não quer. Se alguém aceita, saiba que estou a aceitar o que Allah me proibiu deixar. Allah que está a dizer isso. Tal como disse sallallahu alaihi wa sallam, bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. É suficiente uma pessoa ser reconhecida do mal por menosprezar o seu irmão muçulmano. Isso é suficiente. É suficiente alguém ser titulado de uma pessoa má, de uma pessoa desviada, de uma pessoa no caminho errado, por menosprezar o seu irmão muçulmano. Porque chegamos a um nível muito elevado. Estamos acompanhando que tem muçulmanos que não dão salam a outros muçulmanos. Muçulmanos que se aconselham que se seu pai está neste grupo de muçulmanos ou de pessoas, como eles dizem, mas não é porque o pai fez shirk, não é porque o pai está a cometer pecados que lhe tiram do Islã, não insultou Allah, não insultou Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, não desmentiu o Coran, não desmentiu o sunna de Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Talvez é um fraco como um ser humano, ou caiu num pecado como um ser humano. E aí, não dê salam a esta pessoa. Esse é um conselho que estamos a dar. Se lhe dar salam, não responde. Isso que estamos a viver. Até nos assuntos divergidos deste há muito tempo. Hoje é suficiente de você não dar salam ao seu irmão muçulmano. Estou a falar do veste de mulher, o famoso niqab. Aquele que tapa a cara. É uma sala divergida nos ulamás. Não somos nós a divergirmos pela primeira vez. Lá atrás, nossos ulamás, os nossos salafis lá atrás divergiram-se. Mas nunca deixaram de se dar salam. Ontem alguns viram que é obrigatório, outros viram que é mustahab. Mas hoje é o motivo de um grupo não dar salam ao outro. Está mal isto. É o suficiente de outro não dar salam, não falar com o outro por causa dessas divergências fiqhi, que não é no aqida, é no fiqhi. Com quem você ouviu isso? Com quem você ouviu esse tipo de coisas? Resultado, muçulmanos fracos, sem direção, sem sentido, sem força, sem energia. E nos espera o pior.
E o que nos espera é o pior. Não é possível a gente deixar o dedo de Allah, seguirmos nossas vontades, separarmos-nos aqui, dizer que queremos sucesso. Allah está a dizer, então, se bubi habilillah jamian, e nós dividimos-nos em grupinhos, com isso dizer que temos que alcançar o que queremos? Duvido. Duvido. Se queremos o Jannah, vamos seguir o que o profeta sallallahu alaihi wa sallam nos ensina, tal como ele nos ensina. Percebermos como ele percebeu, como os sahabas perceberam. Não percebemos sob nossas vontades, nossas energias, nossas, o nosso desejo. O Islam leva-se do Coran e percebe-se com o sunnah de Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma arina al-haqqa haqqan wa zidna ittiba'a. Wa arina al-batila batilan wa zidna ijtinaba. Allahumma ihdina wa ihdi bina. وجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم آت نفوسنا تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم آت نفوسنا تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين اللهم عليك لمن أراد لبلدنا سوءا اللهم عليك لمن أراد لبلدنا سوءا اللهم لا تحقق لهم غاية ولا ترفع لهم راية اللهم لا تحقق لهم غاية ولا ترفع لهم راية اللهم إن الضعفاء وأنت القوي انصرنا على القوم الظالمين اللهم إنا نحن الضعفاء وأنت القوي انصرنا على القوم الظالمين اللهم لمن أراد لبلدنا سوءا اللهم دمره اللهم لمن أراد لبلدنا سوءا اللهم دمره إنك يا ربنا تعرفه ونحن لا نعرفه اللهم أرنا فيهم موجبات قدرتك اللهم أرنا فيهم موجبات قدرتك وصلى اللهم على محمد في الأولين وصلى اللهم على محمد في الآخرين وصلى اللهم على محمد في ملء العالمين عندك يا رب العالمين